Canal da Petra. Miau. Oi, pode entrar. Que tal um desafio? De papai. Vamos fazer um desafio? Olha o que eu trouxe. Sim. O que você acha? Petra, ó, Oi. quem ganhar o desafio, ganha o que eu tenho aqui. Eu quero. Você nem sabe o que é. É, mas... Não pode olhar. Não pode olhar o que eu tenho aqui. Tá Esse é o bom, desafio. vamos voltar aqui com a Marie, que faz tempo que não aparece no canal. Oi, Chuchu! Oi, chuchus, tudo bem com vocês? Olha que forma, Marie. Ela tá dormindo com bananinha. Sabe o que é bananinha? Porque o rabinho dele parece uma banana. Banana. Né, Marie? Marie, fala oi pro Chuchu. Fala oi pro chuchus, Marie. Eu só quero dormir. É, eu sei, você Caralho. quer dormir, né? Petra, então vamos fazer um desafio. Que? Vamos fazer assim, ó. Quem... A gente tem que pegar essas forminhas de gelo. Não é forminha de gelo. Gente, não parece forminha de gelo, ó. Se você colocar água aqui, coloca água, põe no freezer, vija gelo. Aí tira... A gente pode fazer um vídeo fazendo isso. pra Será que ver dá se certo? Eu já vi fazendo com chocolate. Ah, eu também já. Podia fazer com chocolate. Boa ideia. Coloca os confetes da cor correspondente, daí joga chocolate, a hora que vira vai sair igualzinho. Aí eu gostei, hein, Petra? Vamos tentar fazer? Vamos. Então, vamos fazer assim, então, ó. Quem ganhar esse desafio ganha o que eu tenho aqui. Tá, eu vou ficar com esse. Tá um pouco sujo de terra. Por que é sujo de terra? É Tá porque a gente brincando? brinca lá da escola. Tá, então eu vou No ficar pátio, com aí a esse gente daqui. joga. Como que é o desafio? Tá. Então vamos lá, tem tem que esses jogar dois. o dadinho. Calma aí. Com que... Ó o dado. Eu vou ficar com... Eu tenho Esse. muita sorte nesse jogo, gente. Muita 1, sorte. 2, 3. Você nem apresentou seus fichinhos. Pops. Ah, esse daqui é Tem meu... 26, ó. Tá, então tá certo. Deixa eu apresentar. Esse daqui é o meu de picolé, meu favorito, porque eu gosto de Picolé mordido. picolé mordido. E esse daqui, mais ou menos eu gosto dele. Porque depois que eu ganhei esses... É que esses aqui eles são mais... Molinhos. Não, eles são mais duros, assim. Faz mais papai, eu já barulho, vi. sabe? Ah, tá. Tá, É Faz mais então barulho. é esse. E ele tem uma E estrela. esse daqui é o que eu menos gosto. É. Esse foi o Desse primeiro que você lado- pegou, né? Não, esses dois. É, esses dois. foram Esse os primeiros. daqui, tipo, a vir do lado bom, é meu favorito, assim. Mais ou menos favorito. É. Meu favorito é esse. Só que o outro lado é muito difícil de apertar, então eu acabo só usando esse. E qual que tem a estrelinha? Esse. Ah, tá. Então, não são todos iguais, né? Cada um é de um jeito. Cada um é de um jeito. Esse aqui eu não vou saber. É que assim- E esse daqui é o de cupcake. Eu falo cupcake. Esse é um... Milkshake. Milkshake. Ó, Ó, Deixa eu ver. o barulhinho que ele faz. Satisfatório. isso, você leva a palavra, que orgulho. Mas, gente, isso aqui é pra desestressar, mas eu acho que estressa. Essa é a Petra sem a Petra. Então vamos lá fazer esse super desafio. Vamos ver Aqui quem você vai precisar de um lado ou dois. Se você não tiver nada, você pode fazer Joquempo. Joquempo. Ganhei! Ha! Eu começo! É, o jogo é assim. Não começou ainda. Mas eu não ganhei? Pedra, mas tesoura. Eu acho que ela tá me enganando. Nossa, a Marie nem se mexe ali, ó. Ganhei de novo. Minha gorda. Então vamos lá começar? Quem tirar o número maior no Você dado começa começa. porque você ganhou. Eu ganhei? Então tá. 6! 6. Pronto. Agora é a Petra. 4! 1, 2, 3, 4.
Faz um barulhinho, né? Um Vai. plim, plim, plim. 2 só. Satisfatório. 2. 2 também. E eu acho que eu vou ganhar. 4. 4 pra Petra. São 3 jogadas, né? 3, 4. 1. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Marie, quem vai ganhar, Marie? Quem vai ganhar, Marie? Eu vou ganhar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 6. 3. 1, 2, 3. Agora sou eu. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Falta 1 pra mim, Petra. 6. Faltava esse pra mim. Não, de novo. Nossa, a Eu pedra. acho que a Petra deu uma... 3. Você vai ganhar. 5. Então eu ganhei a primeira. 1 a 0. 1 a 0 pra mim. Eu não quero mais esse. Pedra, você tem que ganhar. Agora eu vou jogar com o coração. Você vai jogar com esse aqui? Ou com o mesmo? Pedra, você tem que ganhar. Se seu pai ganhar agora, ele é campeão. Se eu ganhar agora... Eu... Daí, se você ganhar, tem mais uma pra desempatar. Ixi, vou ganhar. Mãe, você tá Eu torcendo vou- pra quem? Eu vou ganhar e vou ganhar o que eu tenho Pra aqui, você. gente. Quem vai ganhar, Marie? Quem vai ganhar, Marie? Quem vai ganhar, Marie? Quem vai ganhar, Marie? Vai lá. Vai, Marie. 5, Petra. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4. 1, 2, 3, 4. Ah, você assopra. 3. 1, 2. 3. Seu sopro não tá adiantando, pé. 1. Olha lá, adiantou. Eu tirei só 1. Né, Marie? Vai, Petra. Se você tirar 6, você ganha. Vai, Petra. 6. 6! E a Petra ganhou! Faltava 1 pra mim, Petra. Faltava 1. 1. Gente, eu apertei tanto esse daqui porque eu aí. Até a marca da unha. Agora eu vou com esse aqui. Eu vou com o picolé. Ó, agora é a última, hein? A decisão. Agora eu vou com o picolé. Quem vai ganhar o presente? Eu vou ganhar. Bom, Tá aqui. Você sabe o que que é, Petra? Mais ou menos. Você desconfia porque Eu você... desconfio. Eu acho que é um povinho do humor. Polvinho do quê? Do humor. como, Petra? Do humor! Polvinho? Polvinho do humor. O que é polvinho? É, porque o meu sumiu. Polvinho é alguém que põe um ovinho. É tipo ovinho da Páscoa. Ah, Polvinho é alguém que põe um ovinho. Tá tudo errado, né? Não é isso? É um polvo. um polvo. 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 Humor. Polvo de tentáculos? Isso. Então vai. Vamos lá. Legal. Então Tá, vamos lá. vamos. Essa eu vou ganhar. Você começa. Eu começo, né? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa, gente, esse aqui é muito gostoso. 3. 1, 2, 3, 4. Oh, é só 3. 4. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que o Pedro vai ganhar. 3. 3. 3. 1, 2, 3. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eu acho. Ah, não, vai ter errado. A Petra vai ganhar, Marie. 1, 2, 3. 2. A Maria não tá nem aí, Dois. gente. 1, 2. Ela vai pegar o dado. 1, Marie. 6. 1, 2, 3, 4, 5. A Petra ganhou, Marie. Ganhou, Marie. A Petra ganhou, gorda. O que será que a Petra vai ganhar? Que? É? É verde e é rosa. Tá bom. 1, 2, 3 e já! Deixa eu ver, Pé. É o polvinho do humor. Eu nem sei o que é Esse é um polvinho. A Petra queria um desse, né? Ela passava na loja, eu quero um polvinho do mar, eu quero um polvinho do mar, do humor. Do mar, do humor. É do humor, do mar. Por isso que eu
cheguei na loja pra comprar, eu falei, moça, eu quero um polvinho do mar. Ela olhou pra mim, hã? Polvinho da onde? Eu do mar? Aí ela, não é esse do humor? Eu falei, é esse daí mesmo, eu acho. Esse seu pai é Eu pedi um polvinho desatualizado. do mar, Petra. Ô, Petra. Ele faz isso, ó. Eu tô feliz, tá rosa. Você viu? Ele tá... É, a moça mostrou pra mim e eu fiquei sem entender. Ô, Petra, a gente podia chamar seu pai de desatualizado. Mas qual é a função disso daí? É pra desestressar também? É. Eu acho que é pra cansar, porque só de virar esse negocinho aí pra lá e pra cá, você já cansou, Olha lá, né? que aqui ele tá sorrindo. Deixa eu ver. E Ó, aqui? ele fica sorrindo, tá É. vendo? E desse lado, você vira assim, ó. Ah, ele tá fica... triste. É triste, mas eu acho que ele parece mais... Eu falei pra moça, parece mais bravinho do que triste, não parece? Bravinho. Ele não mais tá bravinho triste, do que triste, Petra. ó. Mas... Eu acho que apertou tanta a barriga dele aí que ele ficou bravo. Só que eu vou deixar ele só assim, ó, feliz. Eu também só deixo ele assim. E a moça falou que dá pra usar de chapéu. Parece um frango. Não vai. Um frango, né, Marie? Vem cá, Marie, volta pros seus sonhos aqui, dorme. Vem dormir, Mariezinha. Ah lá, já deitou e dormiu. Vem dormir, vem dormir. Ih, ih. Chuchus. Ela só brinca aqui na mão, gente, ó. Mas, pai, como você é muito legal, eu vou te emprestar o polvinho do humor. Polvinho do mar. Povinho do mar. Mar. Então tá bom, eu acho que foi isso. Eu já então. sei porque ele falou o polvinho do mar. Porque ele tava bugado. Eu vivo bugado. E ó, conchinha do mar. Por que você não põe na patinha dele aqui, ó? Olha lá que legal, gente. Olha lá. Ó. A conchinha do mar, ó. Põe na patinha dele aqui. Olha lá, não fica legal? Ó? Combina. Então foi isso, chuchus. Tchau. E não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e tchau! Beijo.